não reduz risco, tá? Um estudo gigantesco com 500 mil pessoas mostrou que reduz 1% de risco, uma bobagem, assim, ficava no limite da significância, tá? Então, fruta, apesar de, ah, então vou comer só fruta que é natural e tal, que não tem, não é animal, não reduz o risco de câncer, tá? Tem um estudo aqui com 500 mil pessoas, que chama EPIC. Olha, 500 mil pessoas, é 1.000.000 de pessoas, tá? E não reduz o risco de maneira significativa, tá? Mas a gente encontrou uma substância, um alimento que reduz o risco, é tomate. Tomate tem uma substância que chama licopeno e parece reduzir risco de câncer de próstata. Agora, tomate não é remédio, tá? Tomate é comida. Se você for comer tomate para reduzir o câncer, risco de câncer de próstata, você vai fazer um cálculo renal porque tomate tem oxalato de cálcio. Então não coma tomate para reduzir risco de câncer de próstata, coma tomate que você gosta de tomate, tá? Comida é comida, remédio é remédio.